Parque de Tigres. ¡Hey! Vamos a visitar filhotes de tigres. ¡Vamos lá! ¡Tigres! ¡Tigrinhos! ¡Ahí vámonos! ¡Hey! ¿Por qué? ¡Oh, tigrinhos! Sí, lave sus manos. Você precisa lavar sus manos. Todos los días lavamos sus manos. Lave sus manos. ¡Tigres! ¡Tigrinhos! Tão pequeno. Uau, que fofo. Ele está acordando. Uau, é tão fofo, tão pequeno. Talvez ele queira comer? Sim. Tigre, onde você está indo? Tão fofo! Macaco, macaco, macaco! Run! Ai. Você gosta de tigres? Sim! Sim, eu gosto! Fofo. Vários tigres! Oh, nunca vi tantos tigres juntos! Tigres, mamãe tigre, onde você está? Meio grande! Vamos! Papai, olha o tigre! Muito forte! Oh, vamos lá, crianças! Carro tigre! Carro tigre! Nicky, onde está o seu tigre? Aqui! Aqui! Uau! Muito legal, sim? Sim! Uau! É hora do banho de tigre! Nadando na piscina para tigres! Uau! Sim! Yeah! Olá! Tigrinho! Incrível hoje!